jovens, e aí, tudo bem com vocês? Quanto tempo faz que eu não apareço aqui? Vou jogar depois, tô com chiclete aqui. Quanto tempo faz que eu não apareço aqui? Hoje nós íamos fazer aquele vídeo da série que eu falei pra vocês que eu faria, gravando todos os carros, assim que a gente vai tendo conhecimento dos carros aqui, a gente vai apresentando pra vocês. Nós temos aqui esse bonito, confortável e bem econômico Mitsubishi RVR, também conhecido como ASX aí no Brasil. Ó, RVR, tração integral, AWD, tá? Tá chovendo, jovens, tô gravando na chuva, mas como se vocês me acompanham no Instagram, vocês estão sabendo que hoje, sexta-feira, eu deixei a Durango na Mitsubishi para fazer manutenção. Ah, mas Durango da Mitsubishi, Alô? Sim, porque nós compramos usada na concessionária da Mitsubishi. Então nós vamos trazer para vocês um pouco dos detalhes deste carro, que para mim, sinceramente, surpreendeu e surpreendeu positivamente. Um baita de um carrinho, não parece, mas é bom, é bom. É pequenininho, compacto, mas assim, a interna do carro é enorme, enorme, muito espaçoso, vale muito a pena. Motorzinho 2.4, câmbio CVT de 4 velocidades, um belo de um porta-mala, como vocês viram aí nas imagens. Economia, tá fazendo aí na cidade 10 km com 1 litro, tá? Isso aí porque eu já zerei conjunto ótico dele, maravilhoso. Esse aqui é um modelo 2020, você vai encontrar aí na casa dos 18, 19 mil dólares, novo dele 2023. Você tá encontrando ele aí, porque eu já dei uma olhada no site da empresa, versão de entrada 24 mil dólares e 96 centavos, barato. Barato pelo que ele te entrega. Ah, detalhe, a Mitsubishi te dá 10 anos de garantia ou 160 mil quilômetros. Jovens, é uma baita de uma segurança, uma baita de uma garantia. Um carrinho que você vai ter aí por 10 anos, cara, vale muito a pena. Vamos dar uma volta nele, vamos mostrar, vamos falar dentro dele um pouco, porque aqui fora tá ruim de gravar. Vamos lá. Jovens, olha só, então vamos lá, tô com o cabelo molhado ainda. Vamos falar um pouquinho então desse Mitsubishi RVR aqui no Canadá e também conhecido como ASX no Brasil. Carrinho bom, muito bom, né? Eu acabei ficando com ele aí essa tarde dessa sexta-feira. Daqui a pouco, inclusive, tô indo devolver ele, pegar a Durango de volta. O carro tem aquecimento dos bancos, o carro tem uma mídia gigantesca. Vocês viram aí nas imagens do início do vídeo, andei analisando algumas informações dele. Ele tem uma nota de 8.8 de 10, tá? De 10, ele tem uma nota 8.8 de economia, tá? Para um motor 2.4. Não vi questão de torque, não vi questão de cavalaria, de horsepower dele, né? De HP, mas é um carro bom. Responde bem nas acelerações, né? Dadas as circunstâncias aí, o tamanho do motor, etc. O câmbio, vou ser bem sincero. Esse câmbio aqui, ele é o mesmo câmbio do Lancer. Exato, Mitsubishi Lancer. Então é um câmbio 4 velocidades. Então ele acaba não sendo tão mais econômico por conta disso. Ele poderia ser um pouco mais econômico se a Mitsubishi tivesse pensado em colocar um câmbio de 5 marchas aqui, talvez de 6, até melhor. Ele é um câmbio CVT, né? Não é ruim, não é ruim, é um conversor de torque, não é ruim, ok? Aguenta bem, aguenta muito bem. Mas ele poderia ser um câmbiozinho aqui de quinta marcha. Esse carrinho seria excepcional se ele fosse um câmbio de quinta marcha. Vamos falar de alguns problemas que você pode encontrar e é necessário que você olhe quando você for ver algum carro aqui no Canadá. Lembrando que o preço que eu passei para vocês, ele não está incluso imposto, tá? Aqui no Quebec você ainda, além do preço, que aqui um 2018, 2020, você vai encontrar por 18 mil até 19, 21 mil dólares, depende da versão, tá? Ele tem várias versões. Tem muitas versões, tem mais de 6 versões, tá bom? Essa aqui, se eu não me engano, é alguma intermediária. A versão mais básica, acredito que não venha a tela do DVD.
não vem aquecimento do banco, enfim. Não venha controle de som no volante. Esse aqui tem controle de som. Esse aqui tem a mídia. Esse aqui tem o aquecimento dos bancos. Esse tem controle de tração. Ele é 4x4, entre aspas, né? É o AWD, né? Enfim, você tem que analisar. Você tem que analisar quando você for comprar um carro a questão do imposto. Porque não parece. Mas se você for somar 19, 20 mil dólares mais 15%, 20 mil dólares mais 15%, você vai pagar aí 2 mil, 3 mil dólares de imposto. Ou seja, o seu carro de 20 mil, ele foi para 23. E não adianta, você pode até colocar isso daí em um financiamento. Eles financiam isso para você. Colocam dentro do financiamento, etc. Você acaba financiando. Ok. Jovens, é o preço de ter alguma coisa. Tá bom? No Brasil, se você for analisar a taxa de juro, aqui no Canadá tá girando em torno de 0,90 para um financiamento. No Brasil, eu sei porque eu tinha uma loja, então tô falando com propriedade. A taxa de juro tá girando hoje em torno de 3,5% ao mês. Aqui no Canadá é 0,90 ao mês. Então, olha a discrepância, olha a diferença de valores aí. Ai, Alan, mas 0,5 para 3 é pouco. Jovens, não é. Não é. Juro sobre juro, não é. No final dá uma pancada. Se você for pegar a taxa anual de juro aqui no Canadá, 10,99 para um recém-chegado, no meu caso, comprei uma Durango 2014. No Brasil vai dar mais de 40%. Então você acha que é barato? Não é barato, tá bom? Então a dor é pouca para aquilo que você tem. É um carro que tem 10 anos de garantia, é um carro novo. Esse daqui tá com 40 mil km. Esse aqui não tá à venda, esse é da concessionária. É um carro que eles deixam com os clientes que vão levar carro para fazer manutenção, vistoria e etc. Tá? Então, você tem que pensar tudo isso. Gostei do carro, gostei da economia do carro. Você que tá chegando no Canadá, tá pensando em ter um desse, vale a pena. É um carrinho legal, bacana, econômico. Ele ranhetou para sair do gelo na nossa garagem, deu aquela sambada de lado. Ele tem um botão do 4x4 aqui, eu apertei, ele trava as quatro rodas e ele saiu facilmente sem nenhum problema. Então assim, vale a pena, você não vai ficar na mão, você não vai ficar a pé, você não vai ficar travado na neve, ok? Óbvio. Né? Há circunstâncias, mas se for uma coisa simples, né, você não vai ter problema, ok? Ele vai te ajudar, você vai ficar tranquilamente com esse carro. O preço dele é bom, não é ruim. Então você pensa que a Mitsubishi dá 10 anos de garantia. Se você comprar um 2018, cara, você vai ter até 2028 ainda de garantia do carro, ok? Se comprar um 2017, é até 2027. Nós estamos em 2023, ok? Então, cara, é um bom tempo, é uma boa compra. Eu gostei do carro. A única reclamação minha é a questão do câmbio, que eu gostaria que fosse um câmbio de quinta marcha, não de quatro como esse daqui é, tá? É espaçoso por dentro, não parece. Se você olhar ali por fora, você fala, nossa, Alan, mas é pequeno. Não, não é. Os bancos são confortáveis, é um carro bom para rodovia. Tá bom? É um carro excelente para rodovia. Ele tem sensor de estacionamento, tem sensor de proximidade. Quando alguém aproxima de você, ele avisa. Enfim, o carro é bom. O carro é bom. Tá bom? O carro é bom. Gostei. Gostei mesmo, tá? Alguns seguidores nossos já vieram falar do carro. Falar que o carro é maravilhoso, o carro é muito bom, o carro é pau para toda obra e é um Mitsubishi. É um japonês e ele vai te dar muita confiança, tá bom? Vale a pena, tem piloto automático, tem atendimento de chamada no volante, tem controle de som. O carro é bom, jovens, o carro é bom. Gostei do carro, tá? Esse é o primeiro dessa série, estou começando agora, talvez o vídeo não tenha ficado tão direto, tão assim quanto vocês queriam, mas é a minha opinião. E a minha opinião é que o carro é bom, eu gostei do carro.
Há outras coisas que você tem que olhar quando vai comprar um carro no Canadá. Ferrugem, agregado, parte de baixo, vazamento. Isso tudo, se você tiver um pouco de experiência, você tem que olhar o macarrãozinho da porta, enfim. Isso tudo são alguns detalhes que eu já sei olhar, eu já sei ver. Mas assim, quando você vier para o Canadá, for comprar um carro, peça ajuda de alguém que conheça, peça ajuda para alguém que saiba o que está fazendo. Porque há muitos pontos a se olhar em um carro antes de comprar aqui no Canadá. Há muitos carros baratos, há muitos carros com preços bons, há muitos carros maquiados. Então você tem que ficar muito atento a tudo isso, tá? Há muitos carros que você bateu, teve acidente, você tem que puxar Carfax. Jovens, tem muitos detalhes antes de comprar um carro. Então, sempre peça ajuda para alguém, sempre chame alguém que conheça de carro para te auxiliar, para te ajudar, para você não ter dor de cabeça. Porque indiferente se você esteja no Brasil, Canadá, França, Alemanha, Estados Unidos, você pode sim ser muito feliz com o carro, você pode ser muito frustrado com o carro. Então você tem que saber que carro comprar, como comprar, e antes de comprar, dar uma boa analisada. Porque a tua alegria pode ser uma tristeza, tá? Então eu te falo isso como conhecedor e como quem sabe o que está falando, tá bom? Eu já vi muito cliente meu lá no Brasil chegar em mim e falou: cara, a gente gosta de comprar aqui. Tem clientes que compram, ainda estão comprando na loja até agora 6, 7 vezes. Já comprou carro 7 vezes. Por quê? Porque confia. Porque a gente sempre trabalhou com verdade lá na loja. A gente sempre trabalhou e falou: ó, esse carro é batido, ó, esse carro foi retocado. Olha, esse carro não é bom, ó, esse carro é gastão. Não, esse carro... Enfim, esse é o princípio de tudo, né? Então, conhecer o carro e passar... transmitir segurança pro cliente é muito bom. E você chega falando falando português, às vezes você vai ter um pouco de dificuldade. Então sempre chame alguém para ir com você, para olhar o carro, para dar uma volta, né? Para conhecer melhor, para saber aquilo que você está comprando. Isso é importante, nem que não seja um Mitsubishi, que seja um Ford, um Chevrolet, um Volkswagen. Aqui há muitos segredos. Há muitos segredos envolvendo carros. Há alguns carros que apodrecem antes, alguns carros que apodrecem depois, alguns carros que aguentam 15, 20 anos, alguns carros que com 7, 8 anos já estão se deteriorando. Então, isso é muito importante de saber, isso é importantíssimo. Há muitos carros podres aqui, por causa do sal. Então, é necessário uma vistoria minuciosa, um olhar atento, um olho que identifique tudo isso, tá bom? Nos outros vídeos eu nunca falei isso, mas agora que eu vou começar a fazer essa série de vídeos, eu vou deixar para vocês todos esses detalhes, eu vou mostrar para vocês, eu vou falar com vocês a respeito disso, tá bom? Jovens, fiquem com Deus, espero que vocês tenham gostado. Vídeo simples, mas é como nós somos. Simples, porém diretos naquilo que precisa ser falado. Tchau, fiquem com Deus e até mais.